Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Denis Brito, eu sou especialista no mercado imobiliário e hoje eu e o Dr. Reginaldo aqui nós vamos discutir um tema muito importante que nossos clientes perguntam no dia a dia e eu acredito que ele tem uma grande relevância na negociação de compra e venda de imóveis. Doutor, hoje nós vamos falar sobre a importância de se tirar as certidões negativas do imóvel, dos proprietários, para ver se não tem nenhum problema, se isso não vai causar nenhum ônus futuramente para o comprador. E eu queria saber qual que é a importância da gente tirar essas certidões. Sim, Denis, é algo muito interessante, muito importante. Muitas das pessoas não têm essa importância em relação a certidões necessárias para compra e venda de um imóvel. Acontece que quando se trata de uma compra e venda de imóvel, aqui até puxando para o lado comercial, não estamos tratando apenas de uma venda de um bem, mas muitas vezes a importância que a pessoa dá a comprar um imóvel, muitas vezes ela envolve sentimentos, sonhos, expectativas. E a falta de segurança nessa negociação pode gerar, consequentemente, uma frustração a essas pessoas que estão em busca de adquirir um imóvel ou até mesmo só mesmo de vender para questões compras e vendas em questões de investimento. A importância das certidões. As certidões, em geral, tanto do imóvel quanto da parte das partes envolvidas, principalmente da parte vendedora, ela traz segurança jurídica ao negócio. E isso protege as partes, para que nenhuma delas venha a se frustrar ou ter maiores dívidas após a aquisição, durante e após a aquisição do imóvel. Então, as certidões, elas são importantíssimas para que se traga uma segurança jurídica, protegendo as partes envolvidas e trazendo segurança e tranquilidade para que o negócio se conclua de uma maneira certa e sem maiores prejuízos à parte. Isso, é claro, envolve todo um trabalho administrativo e jurídico para análise das respostas que essas certidões trazem, com os apontamentos de ações, apontamentos de dívidas e qual desses problemas pode atingir o negócio ou não. Esse, como eu disse, é necessário uma análise jurídica, mas é importante para que se traga segurança ao negócio. Show de bola, doutor. E se essas pessoas não tomarem, não se atentarem a tirar essas certidões, o que pode acontecer, doutor? Denis, o maior dos riscos que infelizmente eu já vi acontecendo é a parte perder o imóvel que acabou de adquirir. Ela compra um imóvel. Sim, ela compra um imóvel e devido a uma dívida judicial que a parte vendedora tenha, acaba atingindo o imóvel e a parte adquirente acaba perdendo esse imóvel. Infelizmente, é um entendimento comum dentro do Poder Judiciário, da própria lei que assim estipula, e esse é um dos maiores prejuízos que a parte pode ter se não tomar essas medidas de segurança com a retirada e extração dessas certidões. Legal. Então, resumindo, galera, é importantíssimo quando você for fazer o processo de compra e venda, você solicitarem todas as certidões que são exigidas para poder fazer essa lavratura da escritura e para a gente poder concretizar o negócio. Então, o conselho que eu sempre dou para vocês, procure um profissional habilitado, uma imobiliária, para você fazer um negócio com segurança, tá bom? E é isso aí, galera. Se você ficou com mais alguma dúvida sobre certidões, deixa nos comentários aqui, assina o nosso canal e até o próximo vídeo.